Professor Calu aí, ó, na pegada. Boa tarde pra todos aí. Que a paz do Senhor esteja convosco. Calu da Bahia pro carro. Parando o carro aqui na garagem, na parte interna da empresa. Vou fazer... desatrelar aqui o caminhão aqui. Vem comigo, passo a passo aqui. Vem como desatrelar a caçambona aqui. A mangueira do óleo hidráulico. Mangueira de retorno. Energia. Aí esses dois engates que tá aqui, ó, eu vou colocar numa luva enrolada na mangueira por causa de câmera de ar, para ela não ficar danificando no dia a dia aí. Esse aqui é um dos passos que nós temos para fazer, para desatrelar a caçamba. Caminhão, carreta, qualquer tipo de carreta, tem que fazer dessa forma aqui, né? Tem alguns que são hidráulicos, né? Mas aí não é acessível para todo mundo, não. A parte hidráulica não tem. Quando ele está fora do chão, o pé não está no chão, ele tem duas engrenagens. Essa primeira que eu puxei para cá, o pé desce mais rápido. Aí aqui agora, quando ele encostar no chão, ó, a gente vai ter uma outra engrenagem aqui, que aqui já ficou pesado. Eu vou e empurro esse negócio para dentro aqui, ó. Aí aqui agora fica mais leve, em outra engrenagem. Você pode estar levantando a carreta, mostrando aqui da roda. Ele vai aliviar lá, mostra ali. Ele vai aliviar ali o peso. Aí já está na hora de soltar. Aqui agora é só puxar isso aqui, ó. Ele tem uma trava aqui de segurança. A gente aciona a trava, levanta a trava, puxa o pé, a alavanca para o lado. Pronto. Está desengatado aqui agora. Eu que já estava aqui também. A gente freia a carreta. Isso aqui, ó, a gente freia a carreta para ela ficar estacionada. Aí pronto, lá ela está estacionada. Ela no movimento para lá de. Aqui agora é só puxar o caminhão e puxa. Obrigado.